E aí galera, aqui quem fala é o Gadubi, trazendo mais um vídeo aqui de partida ranqueado pra vocês, galera. E hoje o vídeo vai ser aí em rank alto. E vamos embora, galera, deixa muito like nesse vídeo, beleza, rapaziada? Eu tô trazendo vídeo todos os dias ao meio-dia aí pra vocês almoçarem tranquilo. E vamos nessa, galera. Hoje estamos aqui numa conta Ranger, vamos comprar P350 e utilitárias. E vamos nessa, rapaziada, vou falar bem pouco no vídeo de hoje, que é pra focar bastante. E vamos embora, rapaziada. Meu time aí parece ser bom. Let's go. Mas não me taque a HE aqui no meio. Vamos jogar bem recuado hoje, velho. Mapa Dune, não é pra amador. Tá, os caras querem entrar aqui. Toma na cara. Toma. Mais um. Beleza, sobrou só um player. Tô tenso, hein, galera. Tá vindo CT, beleza. É CT, é. Dá uns prefire nada a ver aqui, ó. Toma na cara. GG, galera. 3 killzinha pra nós de round pistol. Bom, galera, retornando aqui, deu uma leve lagada na minha internet. Mas vamos embora, rapaziada. Vamos smokear esse meio, passar em segurança. Cara, liga. Toma 3 kills, galera. Vem mais. Farmamos aí mais 3 killzinha pra conta. 6 kills já em 2 rounds. Tamo forte, rapaziada. Dá pra comprar só utilitárias. Estamos 6/0. Reforçar o colete. Beleza, rapaziada. Temos a grana, 4.400, drop C4. Não gosto de jogar C4 nunca. Vamos ver se os caras avançam aqui, ó. Tomar ganho na cara. Caraca, 3 HE, mano. Veio 3 caras pro A. Os caras reforçaram A agora, hein. Ficamos cravados um tempo aqui. Não vamos avançar. Tem um cara marcando costas pra nós. Tá, ah, beleza. Tacar uma mola. Toma, mi. Tem um dando bomb. Nice. Tem smoke ainda, taca aqui. Tá, ligar, pegaram. Toma. Ah, não, não. Ah, mano, tinha cara liga A. Os caras não olharam liga A, rapaziada. Aí tá de sacanagem, velho. Mas pelo menos aí fizemos 8 kills já. Matamos mais 2 nesse round inicial. Vamos pegar agora uma arma diferenciada. Parar de jogar de 12 um pouco. Vamos nessa, molecote. Vamos trabalhar na B agora, drop C4. Sempre eu nasço com a C4, mano. Bagulho estranho. Agarrei aqui, ó. Matou. Caraca, velho. Dei uma pinada que me prejudicou. Podia ter matado ele e ficado com 100 de vida, mano. Oxi. Ah, não. É o cara que tá atirando. Dá pra entrar nessa B, mano. Dá pra ficar marcando costa aqui, ó. Beleza, assistência. Nem lembro onde que eu dei assistência a esse cara. E o último tá vindo. Liga A, escutei. Ué. Não, o cara tava CT, mano. Caraca, rapaziada. 4-0 por enquanto pra nós. Tá sendo good. 9/1. Que delícia. Vamos embora. Vamos reforçar o colete, comprar HE. Nice. Nossa, tem 3 caras com 0 kill lá, rapaziada. Os caras não querendo jogar, não estão querendo. Tá todo embolado. Dá uma focada. Quero matar uns 20 hoje. Caraca, morreu todo mundo lá já. Vamos ver se a gente pega uma kill, pelo menos. Sai.
Ah, não, rapaziada. É, foi eco dos caras, ó. Pisto, vamos pegar essa Fire 7. Tinha a Zakaki no meu time que morreu pra tudo pisto. Tá de sacanagem. Nossa, não precisei gastar nada no round, velho. Round mais econômica da história. Beleza, mano. Tamo lá. Só tem um cara jogando bem do outro lado, que tá com 7 kills. De novo, a C4 comigo. Toma na cara. Beleza, a HEzinha tirou pouco dano. Abriu mais um portão meio. Não vai meter a cara. Fazer uma mola também pra segurar ele. Nossa, galera. 7 de vida. Nossa, nossa, o cara me travou na porta, mano. Aí tá de sacanagem com a minha cara, velho. O que o Najee tá fazendo parado na porta, mano? Eu ia correr da bem de boa, o cara ficou travando todo mundo ali. E ele também tomou só 12 de dano. Eu que tava miado com 7 de vida, né? Aí o cara complicou o round, velho. Não era pra eu ter morrido ali, não. Mas tá tranquilo, tá 5-0 pra nós, então não vamos esquentar a cabeça. O Apollo tá entrando, bombe. Beleza, que lascou já. Provavelmente o primeiro ponto dos caras vai sair agora. GG. E é isso, molecote, o cara me travou todo. Vamos pedir aqui um pé mesa. Tem que marcar no mapa. Se bem que eu não sei muito bem onde que é, mano. Chegar um pouco mais perto, daí eu já manjo. Beleza, mais ou menos aqui. Nice, dá o pé. Ah, mano. O cara deu um strafe. Se ele ficasse cravado um tempo, a gente levava ele. Eu devia ter saído ali. Eu não pensei direito, eu tô meio que faminto por kill. Tá sendo meu erro. Vamos ver como é que tá a B aqui dos caras. Apollo vai dar clear. S dos A01 core. Vai baitar o Apollo. Como é que tá isso aí? Tá bem calmo o round agora. Morremos muito rápido. E o Najee tá recuadaço com 12, mano. Você abre um cara meio agora. Como é que ele mata, tá ligado? De 12. Ele tem que fechar pixel, mano. Beleza, GG. Najee agora vai pro jogo. Tem 40 segundos. Se ele pegar mais um aqui, seria uma good. É só pegar C4. Vamos ver o que o cara pronta. Beleza. Dá pra fechar esse round bem de boa, guys. Vamos ver se ele tem um conhecimento. Ele tá esquecendo da C4. Vamos marcar a C4 pra ele, velho. Porque ele tá ficando sem tempo agora, rapaziada. Que seria um round bom, ó. Já se transformou numa porcaria de round. O cara perdeu muito tempo. Provavelmente vai ter carne na B. Ou não. Chegar plantando. Nice, GG. E é isso, galera. 5-2 por enquanto. Não dá pra comprar uma 12, será, mano? Uma K. Parar de jogar de 12. Os caras já fizeram 2 pontos seguidos. Tá começando a lascar um pouco agora. O cara não abre mais meio nunca. Beleza. Vamos dar na B agora. Nossa. Nossa, que bang foi essa, mano? Toma.
Deve ter uns 2 CT ainda. Spotou um. Ah, não morreu, mano. Menos 90, timão. Ah, não. O cara ficou num pixel ali, não marcando nada. Só entregou a paçoca. Mas GG, galera. Meu time até que tá jogando bem. Agora que deu uma certa doença aí. Os caras pararam de matar um pouco. Na G, o que melhor tá jogando. Avançar, não pega C4. Vamos de 12 mesmo. Nossa, tava 5x0, guys. Avanço. Beleza, deu uma assistência pelo menos. Bangona. Ai, mano. 60. Caraca, velho. Eu tô virando um Iniesta, só tô dando assistência, velho. Toda hora. Vamos torcer pro timão fechar isso aqui, mano. 3v3. Vamos ver se saem umas escolhas boas, hein. Caraca, o cara já matou 2, nossa. Agora que eu vi ali. Beleza, rapaziada. Pegou um. E GG. Tava na cara, rapaziada. Beleza, os caras praticamente quase empataram em nós aí já. Tamo com 13 kills, somos o único que estamos matando bastante, digamos assim. E do outro lado, tem um cara matando... Quanto? 11? 11 kills lá. GG, rapaziada. Tem 2 caras do meu time jogando bem. Vamos nessa, vamos pegar o kit. Smoke HE. Vamos focar agora nesse round, rapaziada. Vou falar quase nada. Dá mais bala. Essa HE vai pegar. Nossa, eu tomei HS, velho. Ah, ele virou pra mim. Beleza, só tem ele vivo. GG. Caraca, meu time amassou o cara agora, mano. Nem vi a cor do mapa. Pega, pega. Caraca, velho. Faz isso não. Beleza. Eu acho que o outro maluco lá que ficou sozinho se apavorou, né, mano. Não consigo pegar ninguém ali, tirando em todo mundo. Vamos pegar uma mirinha agora. Não dá pra comprar mais nada. E vamos abrir meio. Se a gente der sorte, a gente pega uns 2 nesse meio agora. Mas tem que ser rápido aqui. Meu time jogou muito nesse pistol. Ainda bem que não me cegou. Beleza, tá entrando A. Vamos dar um suporte. Ai, guys, só peguei um, velho. Olha lá, 2v1. Pega esse maluco. Entrega não, guys. Beleza, deu uma miada. Ah, C4 é nossa no bomb, é só eles virem pro bomb, velho. Ainda bem que o S do 01A1 ali. Caraca, tô até bolado pra falar o nick dele, velho. Pegaram a C4, agora é obrigatório o outro cara vir. Vamos ficar de olho aqui, o cara não tá spotando. Eita. Só marcar C4. Beleza, GG. 7x4 pra nós, agora sim voltamos a pontuar um pouco. Coisa boa, 15 kills já, dá pra fazer mais. Tenho 3.400 só, mano. Toda hora uma porcaria de dinheiro, vamos pegar na mirinha. Não podemos morrer nesse round, senão... Vai ser a mesma doença sem grana sempre. Acertar o pulo. Caraca, é o primeiro Dune, velho. Que não tem meio nunca. Ó, não vem ninguém. Olha lá nas G-spotas, cara. Ó, tem vindo meio. O problema é que eu bobei, não podia ter saído desse meio, não.
Toma, curioso. Toma outro. Caraca, que time bom que eu peguei. Tá os dois aqui pra B. Ai, galera. Mentira, eu vacilei nesse round, mano. Eu podia ter marcado o meio em vez de avançar. Caraca, podia pegar os caras na passagem. Era meu esse round, velho. Esses caras vão plantar A já. Oxi. Tinha cara meio ainda. Nessa altura do campeonato, cara meio, mano. Que doença é essa, velho? O cara ficou. Aquele cara lá tá jogando muito sozinho, praticamente. Ele que tá fazendo a maioria dos rounds. Que miséria, velho. Se não fosse ele lá, aqui seria um 10x3, 10x4, 10x2. Então, mérito pro cara, velho. Jogando muito. Pediu meu rush. Vamos ficar na esquerdinha aqui. Os caras entram. Nossa. Os caras parecem que adivinha, velho. Ai, me ferrei. Nossa. E na cara, na parede. Eles têm A. Surprise. Vamos rotacionar a B. Mas tá todo mundo B, velho. Ó, tem cara ligar, escutei. Eu tô achando que é pro A ainda. Se a smoke já tava. Beleza, pegou o ligar. Quase certeza que é aqui no meio da smoke, ó. Jogar spotando. Beleza. Será que o C4 tá lá também? Tá lá. É, galera. Vamos correr pra base TR. Esse cara não planta mais nunca. Talvez a gente pegue ele vindo aqui TR agora, tirar a arma dele ainda. E GG, pegaram ele. Nice, galera, 8x5. 72 colete, vamos reforçar esse colete todo. Temos dinheiro, 1.200 na conta ainda, tamo rico, salário mínimo. Vamos nessa, rapaziada, vamos torcer pra que seja um A agora pra gente fazer alguma jogada aqui, ó, smokear, bangar e eu vou passar, hein. Vamos ficar um tempo aqui, ó, no shield, ó. Caraca, foi muito gênio agora, hein? O último tá. Toma na cara, não rouba meu defuse. Beleza. Vem roubar não, cria. GG, galera. Que roundzão que a gente fez, hein? Quase que a gente perde ainda. Só sobrou eu e o maluco. Ainda bem que eu matei três, senão aqui seria a derrota. O cara tá queimando a rodela ali. E é isso, 22 kills. Tamo bastante dinheiro. Agora é pra finalizar, hein, rapaziada. Essa partida deu o que tinha que dar. Vamos fazer a ganha aqui do bueiro. Beleza, o cara fez também. Eu vou avançar no meio dessa smoke, hein, mano. Hoje a gente pega alguém aqui, ó. Se tiver, tem cara no shield. Tá todo mundo por esse meio, velho.
Ah, não, mano. Caraca, o Alper tava de perto e ainda me acertou, rapaziada. Quem que é o maluco que puxa Alper nesse mapa, velho? Dune de Alp, nunca vi, hein? Mas nice, molecote. 9x5. Provavelmente um 9x6 agora. Se a gente não bobear, a gente perde essa partida ainda, hein? Tem que cuidar com isso. Eu acho que dá pra chegar até perto das 27, 28 kills, que seria bem god. Vamos ver o que a Paula pronta aí. 3x1. Beleza. Caraca, aquele sem sentimento ali tá jogando fino. Ele matou 19 já. Mas nós somos os caras mais importantes dessa rodada, hein, mano. Pegar a M16. Vamos embora, fazer um round perfeito aqui pra finalizar. Porque se a gente perder agora, vamos ficar sem dinheiro, literalmente. E aí, lascou, meu time também tá bem quebrado. Os caras não pica meio de início. Ah, beleza. GG, pegou o melhorzinho do outro lado ainda. Vamos ver se meu time finaliza esse 4v3, 3v3, 3v2. Se sai uma trocação, sai 3, 4 junto. Bizarro. Provavelmente vai ser A, rapaziada. Sendo bem sincero, eu tô confiando muito nesse round, mano. Vamos ver o que o cara do S aí tá fazendo. Eu confio que os caras fecham, que ainda mais de 12. Ah, meu mano, pega um ou dois, hein. Beleza. Ai, rapaziada. Vai, Apolo. Nossa, o cara já pegou costa, maluco. E GG, rapaziada, tá indo. Matar uns dois nesse round, a gente faz 25 kills. E vamos ver se dá bom. Vamos puxar agora a espasa. Nem puxei espasa ainda, eu acho. Não lembro. Vamos nessa, rapaziada. De espaço, dá pra fazer um B. Eu não posso abrir meio, porque de espaço é muito ruim. Vamos ficar aqui no saco de lixo, ó. Esperando os caras avançar nessa B. Se abrir B, a gente tá fortão aqui. Não vamos nem dar muita cara. Só spotar o Liga B ali sempre. Três caras no A. Os caras tão marcando tudo A. Será que é A? Entrou um liga. Beleza. Ó, C4 lá. Dá pra virar. 2v2, 2v1. Deixa a kill. Nossa. Será que tá a costa? Beleza, é isso, Nagi. Boa, galera. Vamos falar aqui que é na Águia Noob pros caras verem o espanco depois. Beleza, rapaziada. Contra 3 Elite, 1 Champions e 1 Master, galera. 23 kills aí pra vocês. E é isso, curtiram o vídeo? Deixa muito like, foi bem insano hoje. Fizemos aí bastante kill contra vários rank alto. 4 patente branca e 1 amarela Champions. E é isso, galera. Tamo junto, valeu. Falou! And